Glória seja dada ao nome do Senhor. Nos colocamos de pé, por gentileza, querido. Amém? Abra as vossas Bíblias no livro de Salmo, de número 124. Amém? Livro dos Salmos, de número 124. E vamos perceber que o motivo de nós estarmos reunidos mais uma vez neste lugar é porque Ele está do nosso lado. Se Ele não estivesse do meu e do seu lado, nós não estaríamos aqui nesta noite exaltando, glorificando, rendendo glória ao Teu nome, amém? Salmo de número 124, amém? Eu leio os versos ímpar e a igreja, por gentileza, leia os versos de número par, amém? Como vai terminar o texto em verso par, leremos todos juntos, amém, queridos? Deixa o nosso pastor se aproximar da tribuna aqui. A gente já viu. É. Amém, queridos? Amém. Fazemos a leitura. E diz: se não fora o Senhor que esteve ao nosso lado, ora diga a Israel. Quando a sua ira se acendeu contra nós, então as águas seriam transbordadas sobre nós, e a corrente teria passado sobre nossas almas. Então as águas altivas teriam passado sobre a nossa alma. O laço quebrou-se e nós escapamos. Nosso socorro está em nome do Senhor, que fez o céu e a terra. No 3, vamos todos repetir o verso de número 8. Amém, queridos? Como diz o pastor Cleto lá da nossa subcongregação do Parque São Luís, vamos botar um pouco mais de cuscuz. Amém? Vamos fazer uma leitura profética. Amém, queridos? No 3, 1, 2, 3. O nosso socorro está em nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Se você assim crê, dê uma linda salva de palmas para o Senhor. Ele está vivo, Ele está em nosso meio. O meu e seu socorro está no nome do Senhor. Ele está presente. Conforme a nossa irmã Dana Leu, porque te abate, ó minha alma, há refrigério da parte do Senhor, porque o nosso socorro não está no governo, o nosso socorro não está nas nossas condições financeiras, o nosso socorro não está no nosso próprio intelecto, o nosso socorro está em fazer menção do nome do Senhor, que fez o céu e a terra, que está vivo, está em nosso meio, que os seus nessa noite, feche os seus olhos. Senhor Deus, Pai e Salvador Jesus Cristo, grato a Ti, Senhor, pelos louvores, ó Pai, ó Pai amado, já foram entoados a Ti. Grato a Ti, Papai amado, pela Tua palavra linda, Senhor, aonde o Senhor, ó Pai amado, Pai querido, nos garante, Senhor, que o arco, Pai amado, Senhor, quebrou, Papai. Então, ó Pai amado, Pai amado, Pai querido, que nessa noite a vitória, Pai amado, no meio da tua igreja.
nosso socorro está em teu nome, para a glória e louvor do seu nome. Amém. Continue de pé, querido, para receber o nosso pastor, o pastor desta igreja, o pastor Davi. Quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Amém. Graças a Deus por mais um dia de bênção, mais um dia de vitória. Nós recebemos um quadro de casa atendendo uma emergência, uma caixa d'água que estava na lavanderia, e a gente descobriu que as vigas de sustentação estavam podres. Era o visto de uma caixa de 1.000 litros detonar em cima e derrubar a coisa, fazer um estrago. Mas Deus nos socorreu no tempo e saímos um pouco tarde para pegar o pastor Gilson. Mas graças a Deus que deu tempo de eu poder estar junto com vocês para adorar e exaltar o nome do Senhor Jesus. E Deus continue nos abençoando as irmãs na liderança dos trabalhos em nome de Jesus. Amém, queridos? Glória a Deus, Deus é. Amém.
sendo provimento, Senhor, a provisão do Senhor, Senhor. Aquele sentido do Senhor, Senhor, Jesus, abre as portas, Senhor Jesus. O Senhor sabe, Senhor, que a necessidade de cada um dos seus filhos, de Deus, a chuva, chegar a ser nos corpos, Senhor Jesus. Glória a Deus. É mais uma oportunidade, amém? Só pra te adorar, fazer teu nome grande, grande, e te dar o louvor, Jesus. Estamos
bênção, uma porta muito esperada. Eu fiz um processo seletivo no mês de setembro do ano passado. Passei a prova, psicológico, entrevista. E recebi a resposta que eu tinha passado, que eu deveria guardar. É, o problema do grupo de seleção. E nada. Ah, menina, olha. Deixar uma esperando é complicado, hein? Nossa, esperar é difícil. E orava e Deus falava que tem que ser tudo como seria. E ainda testificaram de uma direção a Deus. Aí a última palavra que eu vi foi do esposo da Sueli. E ele pegou e falou assim: olha, aquele que crê, Deus vai abrir aquela tão esperada porta. Então, assim, eu tomei posse. No outro dia, ele ligava: eita, amém? Glória a Deus!
queria saudar os irmãos que falam com o Senhor. Amém. Os orar para que Deus continue falando. Porque Ele já está falando. Senhor, meu Deus e meu Pai, Senhor, meu Deus e meu Pai, a Tua presença aqui neste lugar, Senhor, é real. Ó Pai amado, te peço agora, pelo poder do Teu Espírito, ó Deus, nos ensina a abrir nosso coração para receber a Tua palavra. Ó Deus, não aquilo que queremos ouvir, Senhor, mas aquilo que o Senhor contempla no escondido, aquilo que o Senhor sabe que nós precisamos, ó Pai. Fala conosco, Senhor, por intermédio da Tua serva, como canal de bênção, pelo Teu Espírito Santo, ó Pai. Eu te peço algo sobrenatural nesse lugar, porque o Senhor está aqui, Senhor. Eu te peço também, Senhor, pela Sua serva, que eu não conheço, eu não sei o que está acontecendo, mas eu sei que uma palavra do Senhor, e ela sai daquele leito para contar a vitória, porque o Teu sangue tem poder, Senhor, e nós te entregamos na Tua mão, em nome de Jesus. Amém. Para juntamente com o Brasil adorar o nome daquele que vive e reina.
Louvado seja Deus. E essa palavra, glória a Deus, que esse tema que foi no passado, é um tema bem conhecido da igreja, uma palavra que a gente já ouviu tantas vezes, na verdade. Daniel, jovem escolhido, aleluia. Um jovem que passou ali pela, louvado seja Deus, por aquela situação, ele foi levado cativo, a cidade, aleluia, foi tomada pela Babilônia, a nação de Jerusalém foi tomada pela Babilônia. E eu já queria começar dizendo para você que, aleluia, o verso número 1 diz que o povo da Babilônia vem sentir aquela cidade, rodeia aquela cidade, toma aquela cidade, e o próprio Deus permite que eles levem com eles, aleluia, o rei, louvado seja Deus, de Judá. E o que eu queria partilhar com você nessa noite aqui é que quando alguém está sitiando um lugar, ele está, aleluia, o mesmo que cercar, é o mesmo que atacar para dominar. Por isso eu quero já começar a aplicar essa palavra para a minha vida e para a tua vida. É tão importante nós sabermos quem está ao nosso redor. Qual é o ambiente em que você está inserido, louvado seja Deus. Porque Daniel estava inserido num ambiente, o qual, aleluia, ali tinham pessoas que adoravam outros deuses, louvado seja Deus. Ali tinham pessoas que não serviam ao Deus que Daniel servia, mas o ambiente em que ele estava inserido não mudou a essência que existia dentro de Daniel. Você pode estar, aleluia, inserido num ambiente de trabalho, num ambiente de estudo, de faculdade. Você precisa saber, aleluia, com quem você vai se relacionar. Irmã, eu não estou entendendo. Jesus falou que não é para a gente fazer acepção de ninguém. E a irmã está dizendo que eu tenho que ver quem vai estar do meu lado, eu tenho que amar a todos, eu tenho que respeitar a todos. Eu concordo com você. Mas o próprio Jesus fez uma seleção. Ele tinha 12 discípulos, mas aqueles que chegavam mais pertinho eram 3. Então não é questão de acepção, mas é questão de seleção. Porque quando você seleciona quem vai estar do seu lado, aleluia, você consegue combater alguns males. Louvado seja Deus. Você consegue impedir que certas situações aconteçam na sua vida. Daniel, ele, aleluia, ele se preocupa ali porque o ambiente que ele está inserido pode levá-lo a não ser mais fiel ao seu Deus. Só que, como você leu comigo no verso número 8, ele já se posiciona na hora. E o recado de Deus para a minha vida e para a sua vida nesta noite é tempo de nós nos posicionarmos. Aleluia, quando ele viu que alguém ia ficar responsável por ele, pela alimentação dele, pelo que ele ia comer, pelo que ele ia beber, os seus amigos, ele já se posicionou. Não fique com vergonha de dizer que você é crente, já que você está com a boca. Se posiciona. Não tenha medo de dizer que você é crente no meio dos seus amigos da faculdade. Se posicione. A palavra do Senhor vai dizer então, glória a Jesus, o seu versículo de número 2, que, aleluia, entregou então Deus a Joaquim, rei de Judá, e toda a cidade. Foi Deus que entregou nas mãos do rei da Babilônia. Foi uma permissão do Senhor aquela situação. Tem hora na minha vida e na sua vida que a gente vê uma situação difícil, como disse a irmã, que uma luta, uma prova, a gente já pensa logo que o inimigo se levantou. Escute, muitas das vezes é o Senhor permitindo para forjar o meu e o seu caráter. É dessa maneira. Muitas das vezes o inimigo está levando culpa daquilo que ele nem, aleluia, colocou a mão. Entenda, quando é o Senhor, porque você sabe quem fala com você, você sabe quem prova. O verso de número 3 vai dizer que o rei da Babilônia pediu que trouxessem até ele jovens, mas não era qualquer jovem. Ele queria jovens diferenciados. Essa palavra se aplica
fica para mim e para você. Nós precisamos ser mulheres de Deus diferenciadas. Homens de Deus diferenciados. Jovens, crianças diferenciados. Aleluia. Louvado seja Deus. Eu não vim aqui para doutrinar a igreja, não faria isso de forma nenhuma, porque a igreja é um pastor. Mas a nossa diferença tem que estar em tudo. Na nossa maneira de falar, na nossa maneira de agir, na nossa maneira de se vestir. E eu não falo aqui de veste, calça, short, saia. Eu falo de pudor diante do Senhor. Por esses dias, houve um ocorrido lá em casa, porque uma jovem amiga da minha filha colocou uma roupa para ir para o nosso culto da virada, da igreja. E ela falou assim para minha filha: Maria, você acha que essa roupa aqui está boa para eu ir para o culto da virada? Ela falou assim: não compre roupa que você tem que ficar vendo se está boa para ir para a igreja ou se não está. Porque o que você veste aqui tem que ser o que você veste lá. Tem gente confundindo as coisas. Comprando roupa para andar na rua, roupa para andar na igreja. A sua veste tem que ser uma só. A veste de pudor. Porque a mulher sábia, ela se veste de força. Assim diz a palavra do Senhor. E isso está inserido na sabedoria daquela mulher. Ela se veste de força e vigor. Você não precisa, aleluia. Não é a sua veste que vai mostrar quem você é, não. Eu já disse isso inúmeras vezes. O que a gente veste não vai levar a gente para o céu. Mas quem vai para o céu sabe o que vestir. Seja diferente. Que as pessoas possam olhar para mim e para você e ver alguma diferença. É um desafio, mas é possível. Aleluia, seja Deus. O verso número 4, 5 e 6, irmãos, ele vai detalhar e vai falar sobre a escolha desses jovens e também sobre a mudança do nome desses jovens. Porque Daniel, aleluia, significa Deus é meu juiz, como diz a palavra, como diz esse capítulo. Cada um dos nomes daqueles jovens que foram levados até a presença do rei tinha um significado que glorificava o nome do Senhor. E qual é a primeira coisa que o responsável, que o chefe daqueles homens vai fazer? É trocar aquilo que glorifica o nome de Deus pelo que não glorifica. Se você não se posicionar, aleluia, o inimigo vai querer trocar o teu nome, vai querer trocar o significado da tua vida, vai querer colocar desânimo no lugar de força, vai querer colocar angústia e tristeza no lugar de alegria. Mas nessa noite, aquele que te chamou, alabar o choro que nasce e te guarda. Os nomes foram trocados. A identidade da gente é o nosso nome. A tua identidade é marcada pelo nome que tua mãe e teu pai te deu. E quantas vezes o inimigo da minha e da nossa alma quer tirar a minha e a tua identidade? Ele quer te dar outro nome. Mas nessa noite ele te chama pelo teu nome. Você foi chamada para glorificar o nome de Deus. Você foi chamada, aleluia, para glorificar o nome do Senhor. Louvado seja Deus. O verso 8 diz que Daniel então decide no coração. Eu gostaria muito que você prestasse atenção nisso. Porque ele decide em seu coração não se contaminar com as iguarias que eram servidas mediante a mesa que era colocada para eles. Ele já sabia o que aconteceria. Que alimentos consagrados, que alimentos que não eram, aleluia, permitidos que o povo, aleluia, comesse, ele sabia que aquele tipo de comida seria oferecida. Então ele determina, ele escolhe, ele põe um limite para ele. Você está entendendo o que Jesus está falando com você aqui nessa noite? Só que Daniel, ele decide no coração. A Bíblia diz que a boca fala aquilo.
aquilo do qual o coração está cheio. Daniel, ele decide no seu coração, só que logo depois de ele decidir no coração, ele fala para o chefe dos eunucos se haveria a possibilidade de ele fazer aquela prova. Deixa a gente 10 dias sem comer esse manjar que é oferecido ao rei. E então você veja se vai faltar em nós o vigor que tem os outros que estão comendo nessa mesma comida. Você entendeu? Daniel, ele decide no coração, mas logo depois ele coloca para fora aquilo que decidiu fazer. É noite de decisão aqui desse lugar. O Senhor me diz que há pessoas que entraram aqui nessa noite e estão prestes a tomar uma decisão. Aleluia. E aquilo que você já determinou no teu coração, o Senhor, ele vai confirmar, mas isso vai sair da tua boca. Isso vai sair, porque Daniel determina, decide. Por esses dias eu estava vendo meu esposo aconselhar um jovem que está tentando começar a caminhar com Jesus, ex-usuário de droga, uma vida muito difícil, a família já não tem mais, totalmente descredibilizado, que é isso que acontece. E aí eu ouvi o meu esposo dizendo assim: pastor, sabe aquela pessoa que já te fez muito mal? Muito mal. Você perdoou, mas aquela pessoa te fez um mal. Te fez um mal terrível. Você não decidiu perdoar e deixar ela viver a vida dela em paz? E por que você não consegue fazer isso com a droga? Você sabe que vai te fazer mal. É tão fácil a gente descartar pessoas. É tão fácil a gente falar: ah, me fez mal, eu não quero mais andar, eu não quero mais saber. Por que que a gente não deixa de fazer e praticar aquilo que verdadeiramente nos faz mal? Se alguém te fez mal, pague com o bem. Se você tem sentido dificuldade, inclusive, de adorar a Deus, porque vem remoendo coisas que aconteceram, que alguém te fez, nessa noite saiba que o Deus que te chamou, ele é poderoso para limpar o teu coração de todo esse sentimento, de todo esse ressentimento, aleluia. Porque o céu ao qual nós estamos indo, caminhando para ele, lá não vai caber esse tipo de sentimento. Aleluia. Daniel, então, ele decide e ele fala. Essa decisão de Daniel tinha a ver não só com ele. Por isso que eu disse, tinha a ver com quem estava ao redor de Daniel. Ele não pensou só nele, mas nos seus amigos também. E essa decisão que foi tomada, ele toma, na verdade, por um motivo: por desejar não ser infiel a Deus. Porque se ele comesse daquele manjar, o que dizem os historiadores daquela época é que ele estaria reverenciando ao Deus daqueles homens ali da batalha. O desejo de Daniel era se manter fiel. O desejo do teu coração tem que ser se manter fiel. Então, realmente, queridos, das decepções, frustrações, você precisa olhar para quem te chamou. Eleva os teus olhos para os montes, porque é de lá que vem o nosso socorro. O problema é que a nossa geração tem olhado muito para o lado, tem olhado muito para onde não é para olhar, mas nessa noite o Senhor está nos chamando para olhar para o alto. Louvado e agradecido seja o nome do Senhor. É engraçado porque no meio daquela comida, é claro que ali haveria carne de porco, que a gente sabe que eles não gostam de comer. Eu fui estudar e até carne de cavalo tinha no meio daquilo ali. Eram muitas coisas estranhas. O povo, aleluia, de Israel, o povo de Jerusalém, não poderia comer. Mas quando eu estava preparando essa palavra, o Senhor me fez lembrar do que diz lá em Mateus, capítulo 12, aleluia, verso de número 34, que a boca fala do que o coração está cheio. Se você deixar essa palavra hoje encher o teu coração, você vai sair daqui falando dela. Aleluia!
Mas se você não abrir o teu coração, não só hoje, mas todos os frutos que você tem, você vai sair daqui falando mal de alguém, você vai sair falando, criticando a liderança do grupo, o pastor, o presbítero, o evangelista, mas enche o teu coração da palavra, porque assim você terá o que falar. Fale a palavra. Leve a mensagem que você recebe aqui para quem ficou em casa. Eu tenho pouquíssimo tempo de conversão. Caminho com o Senhor apenas há 16 anos. Perto de irmãos e irmãs que estão aqui, que tem o dobro, talvez, do meu tempo de caminhada. Mas durante o início da minha caminhada, eu fiz tudo que era errado. Pai e mãe que não se converteram ao Senhor, e aí sabe o que fazia? Saía da igreja, ao invés de levar a mensagem que eu ouvia, eu chegava em casa falando: ah, o irmão não sabe dirigir um culto. Você viu, a irmã foi cantar com desânimo para cantar. Você viu fulano? Fulano chegou atrasado. A minha mãe veio tudo aquilo. Você já sabe. Como que vai ganhar alguém? Leve a mensagem que você ouve aqui nesse lugar. O sábio é aquele que aprende com o erro do tolo. O erro do outro. Eu estou te contando aqui qual foi o meu erro para você não errar mais. A gente precisa parar com isso. Leve a palavra. Tem alguém na tua casa que não vem aqui? Leve o que você ouve de boa aqui para lá. Tem alguém, inclusive, lá que tem promessa de Deus. Tem alguém, inclusive, lá que é levita, é chamado. Mas você precisa levar o que você, aleluia, recebe aqui para quem ficou lá. Espírito Santo de Deus. Aleluia. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. E meditando nessa palavra, mas sabe o que Jesus falou para mim? Daniel estava certo na preocupação dele. Mas hoje, a minha preocupação e a sua precisa ser o que sai da nossa boca. Como diz a palavra do Senhor, aleluia, louvado seja Deus, lá em Mateus 15:11, que não é o que entra pela boca que nos contamina, mas o que sai dela. Não é o que entra pela sua boca que te contamina, mas o que sai dela. A lavar o campo é o que sai. Se você profetizar sobre o vale, você verá um exército muito numeroso se levantar. O problema é que a gente usa as armas que a gente tem de maneira errada. Não é o que entra que contamina, mas o que sai, sabe por quê? Porque o que tem no teu coração vai sair. Ou mora. Estou sentindo a presença de Deus. Daniel se posicionou naquele momento. E o Senhor está dizendo para mim e para você: escolha se posicionar. Não é o que você coloca para dentro da boca que contamina, mas o que você põe para fora. Estou trazendo para os nossos dias de hoje. Hoje não tem mais proibição. Hoje não tem mais a lei judaica para mim e para você. Mas tem o Evangelho de Cristo que salva, cura, liberta, batiza, renova, restaura, transforma. Aleluia. Se preocupe com o que sai da tua boca. Se tem edificado a vida de alguém. Porque quem está falando para você aqui é alguém que um dia não edificou a vida de ninguém. Eu olho para mim e falo: o que Jesus viu? É aquele hino da alma que a gente gosta de cantar, mas não para para meditar. Pois desejo a ti.
tinha nada de bom, não tinha nada de atrativo, mas ele te escolheu. Mesmo sabendo que talvez no meio da caminhada você, aleluia, erraria, você escolheria outro caminho, sabendo que você ia deixar covardia, então medo, ele te escolheu. Ele te escolheu para ser um diferencial, como Daniel foi um diferencial. Louvado, agradecido seja o nome do Senhor. Eu vejo Deus levantando mulheres para fazer um diferencial aqui nessa noite. Eu vejo o Senhor, aleluia, levantando mulheres para serem diferentes em tudo. Diferente em casa. Diferente na caminhada. Aleluia. A gente levanta a mão, aceita Jesus, mas aquilo que precisa ser trabalhado, deixa o Espírito Santo de Deus trabalhar na sua vida. Deixa Ele mudar. Deixa Ele tirar do lugar e colocar, aleluia. Glória, Daniel não teve medo de se posicionar. E eu quero repreender essa noite todo medo. Todo medo. Sabe que medo que você tem? Medo de falar que você serve a Deus e alguém te olhar pouco. Deixa eu olhar. Sabe o que vai acontecer? Na melhor hora alguém vai te chamar e falar: irmã, dá para você fazer uma oração por mim? É isso que vai acontecer lá onde você tem medo. Aleluia, não estou dizendo que você tem vergonha. Mas essa noite o Senhor vai dissipar todo o medo. Eu tenho medo de falar, pastor. Missionário, eu tenho muito medo. Irmã, você não tem noção como eu tenho medo de quando alguém me chama lá na frente. Eu tenho medo. Deus vai tirar esse medo. Porque você é um instrumento nas mãos dele. A Bíblia vai dizer que na minha esquerda tem medo. De ir até onde Saul estava. Porque foi uma ordem do próprio Jesus: você vai lá. Na rua direita não tinha púlpito, não tinha microfone. Mas o servo temeu e ia para aquele lugar. Mas ele foi. Se até aqui você tem feito as coisas com medo, o Senhor está dizendo assim: a partir de hoje. É o momento que temor, mas tinha todo o medo. O Senhor está te direcionando nesse momento. Eu vejo Deus direcionando mulheres e, aleluia, posicionando mulheres assim como Ruth soube se posicionar, suas coisas. Sabe por quê? Porque ela estava com a escolha nas mãos. Você conhece essa escola? Depois de perdas, depois de decepções, não tinha mais nada. Noemi não tinha mais nada para oferecer. A gente vive hoje um mundo onde a sociedade dá valor para quem tem o que oferecer. Mas Jesus te olhou e te chamou e não pensou no que você tem para oferecer. A ponto de Noemi chegar para suas duas noras, preste atenção no que Jesus está falando com você. E dizer: se vocês quiserem, tomo o caminho de volta. Eu já não tenho mais filhos, volto para suas famílias. Mas Ruth disse: não me peça para que eu volte. Não me peça para que eu te deixe. Não insista, porque aonde você foi, eu vou. O teu Deus agora é o meu Deus. Aonde tu pousares, pousarei eu. Posição, determinação. Aleluia. É isso. Assim como Daniel se posicionou, Ruth se posicionou. E quantos outros personagens da minha Bíblia, da sua Bíblia, a gente sabe que no momento necessário se posicionaram. Glória. Aleluia. Irmã, eu não estou sabendo me posicionar diante do meu filho.
Também sabedoria para essa cruz. Eu não estou sabendo me posicionar diante do meu casamento. Eu não estou sabendo me posicionar diante daquilo que eu tenho feito na igreja. Peça ao Senhor que Ele te ajuda. Porque eu lembro que Ele não chama os capacitados. Tem alguém olhando para você, tem alguém olhando para mim, e achando que alguém muito mais capacitado poderia estar fazendo aquilo que você está fazendo, aquilo que eu estou fazendo. Mas aquele que te escolheu te capacita. Aquele que te escolheu te dá coragem. Você acha que ele não precisou de coragem para propor aquilo? Ele estava diante de alguém que não acreditava no Deus que ele servia. Você acha que ele não teve que ter muita coragem para se posicionar? Você se lembra de Esther? Que decidiu fazer um jejum? Chamou o povo todo para jejuar com ela. Não vamos comer nem beber. E ao fim dar esse jejum, eu irei diante do rei. E se eu perecer, pereço. Que Deus nos dê coragem, não só para nos posicionar naquilo que beneficia a nossa vida, mas também diante daquilo que vai ter benefício para todo o povo de Deus. O Senhor nos dê coragem, não só para nos posicionar diante, aleluia, daquilo que, louvado seja Deus, vai beneficiar a tua família, a tua casa, mas que o Senhor nos dê coragem para nos posicionar diante daquilo que vai trazer benefício para a obra, para a casa do Senhor, aleluia, para o povo de Deus. Aleluia. O Senhor, Ele está, aleluia, Jesus, procurando os verdadeiros adoradores. Procurando aqueles que não se dobram. Que nessa noite Ele possa encontrar a nossa vida aqui nesse lugar. Daniel, ele era jovem. E quando eu olho para essa história, eu me lembro que houve uma mulher na Bíblia muito jovem, Maria. Ela ia conceber Jesus. A visita bem inesperada. Um anjo com uma mensagem para uma jovem. Ela não sabe como aquilo vai acontecer. Ela responde: eu não sei como se dará isso. Ela pergunta: como vai acontecer isso? Mas mesmo sem saber como aconteceria, a resposta dela é: eis-me. Talvez você não está entendendo como vai acontecer. Talvez o Senhor te chamou para fazer alguma coisa. Estou falando sobre liderar alguém. O Senhor está te chamando para liderar os jovens. O Senhor está te chamando para liderar os obreiros. O Senhor está te chamando para liderar as irmãs. O Senhor está te chamando e você não sabe como isso vai acontecer. Ainda que você não saiba, se posicione e diga: eis-me aqui, Jesus. Ainda que você não saiba como vai ser os seus dias, ainda que você não saiba como o Senhor vai trabalhar, porque Ele trabalha da maneira que Ele quer, do jeito que Ele quer, no tempo que Ele quiser. Alabaraca, barabaraça. Estou sentindo uma direção de Deus aqui. Existe alguém aqui que ouviu palavras que feriram a alma. E depois dessas palavras, Espírito Santo de Deus, foi difícil até se levantar, quanto mais se posicionar. E aí veio eu, uma serva de Deus pequena, errante, falar para você que você precisa se levantar e dizer para Deus: eis-me aqui. Aleluia, talvez tenha alguém aqui hoje pensando assim: como que eu vou fazer isso? Mediante a tudo que eu já vivi, quando eu disse: eis-me aqui. Mas nós servimos a um Deus de novidade. Aleluia. Nós servimos a um Deus que faz tudo novo. E a resposta vem.
receba coragem para fazer o que Deus te pediu. Porque existem coisas que Deus determina no nosso coração. Você vai fazer. Você fala assim, eu não consigo. Você vai fazer. Quem te chamou de capacidade? Quem te chamou de ajuda? Quem te chamou de fortalece nessa noite? A força que Daniel teve, a coragem não vem dele. Vem de Deus que recebeu. Irmão, que nada venha manchar a minha fidelidade à tua diante de Deus. E eu quero ser mais explícito. Que quando nós falamos de fidelidade nos dias de hoje, é impossível não lembrarmos do desenvolvimento. Não deixe que nada te impeça de ser fiel ao teu Deus. Porque aonde estiver o teu coração, não manche. Não toma aquilo que não é teu. Seja fiel ao teu Deus. Hoje eu não trabalho mais. Só trabalho para Jesus. Trabalho fora. A gente é bem julgada na mulher que fica em casa. A gente faz tanto. A gente trabalha tanto. E eu louvo a Deus pela maneira que ela se consegue fazer em casa e ainda sai para trabalhar um dia no fim. É. Mas quando eu trabalhava fora, queridos, os 10% não era meu. Faça uma compra. Esses 10% não é seu. É da casa do Senhor. Tem coisas para serem resolvidas, transformadas, mudadas. E o Senhor conta com a tua fidelidade. Chega dessa história de que Deus não precisa do nosso dinheiro. A obra precisa. Seja fiel. Seja fiel. Seja fiel no pouco. Saiba que Ele vai te colocar no mundo. Seja fiel a esse Deus. Seja fiel. Eu estou falando de dízimo, mas você pode ser fiel em todas as áreas. Eu não sei se aqui tem consagração, mas seja fiel. E a consagração, se você está em casa, é o teu dízimo. Do teu. Vai sentir vontade de estar nos ensaios, se ainda não dá mais. Sabe? Não espere Jesus tirar de você, não. Participe com alegria. Participe com alegria. Venha, se derrame, chegue cedo. O dia do ensaio para orar. Sabe? Para dar aquele abraço naquela irmã que faz tempo que não vem. Faça isso. Nós estamos no culto como um centro de oração, sim ou não? Que o Senhor venha trazer ânimo para que as irmãs que estão na nave, sem nenhum impedimento, venham fazer parte do grupo também. Que seja, aleluia, mais um motivo para você sair. Porque o nosso motivo maior não pode ser esse. Tem que ser Jesus o Nazareno. Mas, irmão, isso é combustível para mim e para você. Eu vi pessoas que ficaram anos, anos participando do ciclo de oração. E aí de repente, ah, eu não quero mais, eu estou cansada, é todo dia que eu tenho que ir para a igreja, aí tem que ir na segunda, tem que ir na terça, tem que ir. Cuidado. Cuidado. Porque é aqui que a gente recebe também o fortalecimento. Jesus usa. Jesus usa esse grupo. Para trazer força, e que mulheres se deixaram, e hoje não conseguem voltar nem para a presença. Não estou dizendo que todo mundo tem obrigação de participar.
que o Senhor possa hoje entrar no teu coração, tirar tudo aquilo que te impede. Sabe por quê? Porque um dia eu ouvi uma irmã chegando na igreja e falou assim: não, eu não quero participar disso não, nossa, é muita confusão. Eu falei: como é que é, irmã? Confusão? Está repreendido em nome de Jesus. Confusão tem em todo lugar, na tua casa, no teu trabalho, na tua família. Aqui tem comunhão, aqui tem união, aqui tem oração, aqui tem adoração. E hoje, pela glória de Deus, essa irmã que me disse isso, já tem um ano que está lá participando do ciclo de oração. Que inimigo venha perder muito mais. E nós, igreja, o ciclo de oração venha nos ganhar. Em nome de Jesus. Eu não sei se era essa palavra que você queria ouvir hoje. Eu não sei se você veio até esse lugar esperando outra coisa da parte de Deus, mas eu te digo que de mim eu não disse nada, mas que essa palavra possa fluir no teu coração. Até o seu ouvido tenha sido simplesmente a minha voz, mas que ao adentrar, aleluia, pelo teu ouvido, chegar ao teu coração, tenha sido a voz do teu Deus falando com você nessa noite de você. Deus abençoe a igreja em nome de Jesus. Vai para sua mão, irmão.
Senhor dos pais, Senhor do Santo, Senhor, filho amado, Senhor. Deus, queremos te agradecer por esse momento abençoado pelo Senhor nos concedeu, Senhor. Ó Deus, enviando a nós esse tempo maravilhoso. Deus eterno, os teus servos estão aqui, Senhor. Irão retornar os seus lados. E nós clamamos a ti, Senhor, por uma noite abençoada. Continua, Senhor, para que a tua palavra venha reverberar, Senhor, em muito longo e grande espaço, Senhor. Deus eterno, que nós possamos abraçar essa palavra. Que a comunhão e as doces consolações do Espírito Santo sejam sobre todo o povo de Deus e assim permaneça hoje, sempre, todos dizem amém. Que Deus abençoe a todos.